Marília Mendonça, Leão, Estação. Leão, Estação. Nossa. Ué, Leão. Dá uma... Leão, mas... Pra dar uma sonora diferente nesse final. Ficou bom, gostei. Gostei, Leão Grau, Leão dando um grau. É. Ó, 11-37-43-13-13. O que não pode faltar no seu casamento, hein? Boa noite, Band FM. Noite. Aqui é a Fátia, da Freguesia do Ó. O que não pode faltar no meu casamento é a vizinha fofoqueira invejosa pra ver a festa maravilhosa e depois ficar com dor de cotovelo e sair falando pra todo mundo. A vizinha fofoqueira não pode faltar. As inimigas, não pode faltar, amiga, as inimigas. É só, chama é as inimigas. Num, é as só... inimigas têm que receber convite. É só, não, é só não, precisa, só não bloquear ninguém. Isso. Só não bloquear ninguém. Isso, exatamente. É.